Agora, segundo a meteorologia, os próximos dias devem ser um pouco mais frios. Eu estou recebendo aqui no nosso estúdio, nessa linha do Manhã Total, o professor geógrafo Paulo César Mendes, professor de climatologia. Bom dia, professor. Bom dia, Mônica. Tudo Obrigada bem? Por vir até aqui, viu? Já agasalhado, porque está frio lá fora, já, né? Já. Está um ventinho frio lá fora, a gente precisa prevenir logo pela manhã. Exatamente. Professor, me diga, o que está previsto para os próximos dias? Vem mais frio por aí? Ah, sim, né? Nós estamos avançando no mês de maio, chegando a junho, e é comum a chegada desses sistemas frontais, principalmente carregado aí pelas massas polares. Uhum. A massa polar ela entra com maior intensidade durante os meses de inverno, né? E falta praticamente um mês aí para a gente chegar ao inverno. Então a tendência é que nos próximos dias a temperatura caia ainda mais. Uhum. Durante essa semana, né, especificamente, né, a instalação desse sistema polar vai produzir uma queda gradativa da temperatura, sobretudo durante a madrugada. No sábado, próximo a domingo, pelas manhãs, nós podemos chegar a uma temperatura próxima aos 12, 13 graus Celsius. Uhum. Mas lembrando que a temperatura varia muito, né? Frio durante a manhãzinha, durante a tarde ela volta a subir por essa radiação direta que nós temos nessa época do ano. Até a gente viu no mapa ali, variando, né, desses, por exemplo, 17, 19, vai a 33. Isso é normal do outono? Isso é normal. A gente chama isso de amplitude térmica, né? Nós temos uma baixa carga de umidade relativa do ar nessa época do ano, né? E essa ausência de nebulosidade favorece essa grande variação. Variação de temperatura. Então, pela manhã, a temperatura cai muito. Uhum. Né? Nós dizemos no sistema, ocorre da seguinte forma: durante o dia, a Terra ganha e perde energia. À noite, ela só perde. Então, depois que o sol se põe, a energia vai caindo e volta a subir somente depois que o sol nasce. A gente até brinca com nossos alunos, né? Qual que é o horário ou o minuto mais frio no período de 24 horas? A gente sempre fala: olha, é o último minuto antes do sol nascer. Né? Depois que o sol nasce, a temperatura volta a subir novamente. Então, quando o sol começa a nascer, aquele é o horário mais frio. E, consequentemente, o horário mais quente é por volta das 2, 3 horas da tarde. Uhum. Essa temperatura ela vai continuar na faixa ali dos 30 até o inverno chegar durante o dia ou não? Não, a temperatura durante o meio da tarde, a tendência é que ela caia também. Caia também. Caia também, né? Então, tá. Por volta entre 26, 27 até 29 graus, isso é bem normal. Uhum. O que vai cair mais são as temperaturas durante as madrugadas, né? Então, deve variar durante esse inverno em 17, 18 graus, né, nos dias mais quentes, sem a ação da massa polar. E quando chega essa massa polar, cai facilmente para casa aí dos 10 graus. Uhum. Então, junho, né, julho, são os meses que a gente registra as menores temperaturas. E justamente pela entrada desse sistema polar que promove essa queda da temperatura. E é interessante porque, assim, a gente sempre gosta de conversar muito sobre o tempo, né, professor? É a máxima, assim, de algumas conversas. E muita gente pergunta, até já me perguntaram, ah, será que esse inverno vai ser mais rigoroso? Do que os outros anos, a gente tem uma previsão, o inverno chega dia 21 de junho, né? Chega dia 21 de junho, né? Ah, nós não temos nenhuma tendência, nenhum apontamento meteorológico, uhum, em termos de análise, que vai ser um inverno diferente do outro. O que a gente está tendo um pouquinho de melhora são essas chuvas que se estenderam bem agora até o mês de maio. Nós tivemos até uma chuva, uhum, forte aqui em Uberlândia nos últimos dias. Foi. Isso dá uma diferença muito grande, né, na questão do verde, na questão da umidade relativa. Sempre a próxima precipitação, né, durante os meses de inverno, nós já temos uns 15, 20 dias de umidade bem significativa, até que as plantas começam a perder, uhum, essa cor normal e começam a adquirir aquela cor típica de outono e inverno. Né? Em termos de temperatura, está dentro da previsão da normal climática para a nossa, uhum, região. Nós lembramos, né, que nossos invernos são os meses que a gente registra os menores índices de precipitação. Uhum. Então, junho, julho, agosto são meses extremamente secos, de baixa umidade relativa do ar, um friozinho, né, bem gostoso durante a madrugada e aumento de temperatura no meio da tarde. Isso é o que é esperado para a nossa região. Você falou da questão da precipitação, né, que a gente não tem. Semana passada veio uma chuva durante a madrugada aí que nos pegou de surpresa. Qual que foi a explicação para esse temporal que caiu? Então, no mês de maio é raro, mas pode acontecer a chegada, né, de sistemas frontais, né, que são responsáveis por mais de 90% da chuva da nossa região. Esse sistema frontal promove chuvas um pouco mais abundantes. Né, e aconteceu a formação de um cúmulo nimbus, que é a nuvem de desenvolvimento vertical, promove precipitação de granizo, rajada de vento. E a principal característica dela é um grande volume de precipitação e um pouco espaço de tempo, um curto espaço de tempo. Ou seja, chove muito, né, e não dá tempo de sistema de galeria absorver toda a água precipitada. E teve alguns transtornos na cidade relacionados à rajada de vento e essa chuva intensa. Uhum. Isso pode acontecer. Já aconteceu em 2013, nós tivemos danos muito grandes na infraestrutura da cidade, sobretudo no Rondão Pacheco. Uhum. Né? E aconteceu novamente ali na região do Santa Mônica, Saraiva, esse novo sistema.
né? Mas durante a noite nós não tivemos nenhuma repercussão tão grande como aconteceu em 2013, mas causa susto sim, porque chuvas no mês de maio, elas são raras, né? Normalmente são chuvas de pequena intensidade. Nós registramos no início da noite, né, praticamente 50 milímetros de precipitação. Né, 50 milímetros de precipitação é um grande volume aí para essa época do ano. Uhum. Não tem previsão de mais chuva de temporal como aquele que a gente viu semana passada. É, nos próximos dias não nós tem, não temos, né? Não temos, né? Essas chuvas fortes dependem, né, de um teor de umidade sobre a nossa região e a chegada de uma frente fria. Uhum. Como o tempo está ficando mais seco na nossa região, dificilmente, né, nós podemos ter agora chuvas com grandes volumes, né, igual a isso que a gente registrou no mês de maio. Uhum. Nós não temos na história de Uberlândia, nos últimos 30 anos, chuvas intensas, né, em junho, exato, julho e agosto. Deus. Maio nós já temos repercussão, mas esses 3 meses, né, nós não temos registro. Pode acontecer, mas é algo extremamente raro. E só para a gente fechar, né, a gente está falando de tempo, como o outono traz um céu bonito, não é, professor? Ah, sim, sim. Por quê? O outono, essa queda da umidade relativa, né, e essa ausência de nebulosidade faz com que o céu, né, fique bem mais visível para a gente. Né? Janeiro, fevereiro, março, esse aumento da umidade, esse aumento da nebulosidade realmente dificulta, né? Outono, a gente tem que lembrar também que a gente tem alguns problemas. Apesar do céu estar bonito, né, nós temos aí essa escassez de precipitação, aumento do material particulado, maior concentrações de poluição. E nessa época do ano é bom a gente ficar atento. Daqui uns dias começa a surgir maiores casos de gripe, né, alguns problemazinhos relacionados ao aparelho respiratório. Mas quem é da região já está muito bem acostumado com isso. E que a gente possa olhar cada vez mais esse céu lindíssimo, de madrugada, então tá uma beleza. Nossa. A lua Júpiter, né? Sim, já ao lado da lua. Tá ao lado da lua ali, tá bonito demais de ver. Tá bonito, sim. Deixa eu agradecer ao professor geógrafo Paulo César Mendes. Muito obrigada mais uma vez por ter vindo aqui Amanhã Total, viu, professor? É sempre um prazer desse conhecimento da população. Muito obrigada. A gente gosta de conversar sobre o tempo. Obrigada a você, mana, viu?